bem, pessoal? Estamos aqui em Monte Alegre, Sergipe, Feira de Gado. E lembrando, Feira de Gado, Monte Alegre, às quinta-feira. Vamos passar aqui um resumozinho, pessoal, das Feiras de Gado. Do Sertão Sergipano, da Baiana. Nós vamos começar por Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida no domingo, segunda-feira, aqui da Ban. Aí vem terça-feira, Nossa Senhora da Glória. Quinta-feira, quarta-feira, Itabaiana, Sergipe. E na quinta, Monte Alegre, Sergipe. Essas são as feiras de gado do Sertão Sergipano, né? Vamos dar uma olhada aqui na boiada. Cada vinha aqui diferente. Cerrinho aqui à venda. Bonzinho. Enquanto tá a bezerrada hoje aí? É só falar com o número, Raul. Isso, Monte Alegre que tem fera boa. Muito bem, Raul. A 1.000 conto, 1.200, né, Raul? É. Já vem aqui, 1.200 conto, nosso amigo Raul, viu? Vamos dar ali pra frente. É, você tá bom, né? Valeu, amigo. Da hora. Mais uma boiada aqui, aí. Ali quanto essa boiada aí, patrão? 2.200. Boiada de cor aqui. Tem uma pena. Tem uma nuviada girolando, pode até aproveitar para ler também algumas aí, né? É, a 2 e... Em média de quantas arrobas, patrão? Em média de 9 arrobas. Olha ele aqui, olha. Um bonzinho, né? Cadê seu gado? Já vendeu, graças a Deus. Ronaldinho é fenômeno. Aí, Ronaldinho. Ei, irmão, como é seu nome? Rony, né? Rony do Caibreiro aqui, pessoal, olha. Se tiver interesse, viu? Liga pra gente que a gente procura aí. Eu venho na feira, que a feira tá aqui. Mano, você sempre tem, né? Toda semana tá aqui. Então, se quiser passar, seu número. Pode passar. Bota aí. 39-68-8001. Pode entrar em contato. 79, que é Sergipe, né, Rony? 79-999-68-8001. Se precisar de uma vaca, pode tomar você? Pode sim. Bom, se tiver uma vaca de leite também, você encontra? Consegue? Na hora, nós temos na hora. Vaca de leite. Vaca de leite, bezerra, carrota, gordura. Gato melório, pronto, pessoal. Interessado é só entrar em contato com uma aí. Obrigado, viu, Rony? Aproveita, mandar um abraço para todo mundo aí que assiste nosso vídeo. Pessoal da Bahia, de Pernambuco, de Alagoas, Minas Gerais. É doido, Boda, Penca, Goiás. Pessoal de São Paulo. A feira tem que chegar cedo, viu? Chegou um pouco mais tarde aqui e já tem pouco gado. Mas aqui tem muito gado essa feira. Essa feira aqui não tem pouco gado, não. Aqui, aqui, ó. Aqui diferente. Bom dia, senhor. Tudo bom? E aí, beleza? Zerrinho aqui é do senhor, é? É não, né? Esse gadinho, aquele gadinho branco ali de quem é? Não sabe, não. Tem um galinho branco aqui também. Tem um galinho branco aqui, ó. Eita! Da hora! Aí, ó. Um zerradinho aqui diferente também. E a zerrinha dessa aqui, pessoal. Pedindo, o pessoal tá pedindo aqui é 1.200 contos, viu? 1.200. Mais um gadinho aqui. É, hoje nós chegamos um pouco mais tarde. Chegou mais tarde, a feira já está acabando, viu? É, e a feira de Monte Alegre, Sergipe. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Binho de Dodó. Como é que tá, senhor? Tudo bom? Bom, né? E os garrotinhos já vendeu, tá para venda? Ah, comprou. Hoje você tá comprando, né? Pronto. Comprou na faixa de quanto um garrote desse aí, Dolfim? A 3.500, né? Tá, quanto a média da roubação, Binho?
Deu uma aumentadazinha, foi? Mas tá na média de quanto? De quanto? 200 e quanto? 230, 240? É, pessoal, aí, ó. Robação deu uma aumentadazinha. E como é que tá a Bahia? Vamos lá, minha. Vá. Valeu, Binho. Obrigado, viu? Vamos. Ó, pessoal, vem aí. Informação da... da roubação de gado, deu uma aumentadazinha, hoje a R$240, deu uma reagidazinha, né? E o vídeozinho é curto mesmo, viu, pastor? Vídeozinho é curto. E assim, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Aqui é gado que já foi comprado, né? Isso aqui é gado que já foi comprado aí, ó. Aí, viu? Aí é gato que já foi comprado, né? Aí já foi escolhido. E tem um boiãozinho aí, ó. O cara vai comprando, vai botando aí. Ô, beleza, patrão? Esse aqui o senhor já comprou, né? Não tá pra venda não, né? Rapaz, aí tá pra vender. Tá pra venda? De quanto tá essas bezerradas aqui, patrão? Você sabe? A mil conto aí. Aí, ó. A mim conta essa bezerrada aqui, pessoal. Tem um boi. Tem um boiãozinho no meio ali, ó. Um boiãozinho. Ó, oh. Aqui tá nosso amigo Ronaldinho, é o fenômeno. Da hora, Ronaldinho. E aí, pessoal, com essa imagem a gente finaliza mais um vídeo do nosso canal. Até a próxima. Fiquem todos com Deus.